Fala galerinha apaixonada por Baby Doge! Pra você que gosta do meu conteúdo, já deixa seu like, inscreva-se no canal e compartilha esse vídeo logo de cara pra não esquecer. Seu like é muito importante para o crescimento do meu canal e lembre-se, não dou recomendação de compras nem de venda. Vou falar um pouquinho pra você sobre a Baby Doge Coin, tá pessoal? Ela que tá valendo agora 0,00000... Dormir, calma, brincadeira pessoal. 14,89 tá subindo 4% aqui no dia de hoje, tá? Você investindo 20 doletas em Baby Doge, você compra essa quantidade exorbitante de Baby Doge. Opa! E tá bugado aqui, hein? Agora foi! Ah! Você comprando aqui, você compra essa quantidade exorbitante de Baby Doge. Se ela cortar um zero, você ganha 200. Se ela cortar 2,0, você ganha 2.000 e por aí vai. Comprando nessa relação de preço que está hoje, tá 0,0014, ela subindo para 0,0014 ou subindo, cortando mais 0 para 0,14. Pessoal, vou falar para vocês uma coisa. A Baby Doge é um dos melhores criptoativos memes que tem. Tem uma comunidade pulsante, mas o que eu quero falar para vocês é que ela queima e queima de forma violenta. Vai ter agora a queima de aniversário, faltam 4 dias. Deixa eu ver até se tem 31 dias esse mês, se são 30. Faltam 4 dias para a queima, pessoal. 5 dias para a queima de aniversário. Será que eles vão queimar de qual supply? Do circulante ou da carteira dos desenvolvedores? Espero que queime de qualquer lugar, não importa de onde queime. Tomara que queime uns 30 bi de tokens para fazer a felicidade da galera, tá? Vou trazer para vocês aqui agora a análise gráfica. Hoje é mais rápido, tá? Vou dar uma passada rápida na Baby Doge. Mostrar para vocês o que está acontecendo aqui no token, tá? O token está sofrendo com o preço da quedinha do Bitcoin, porém ele está um pouquinho diferenciado das outras criptomoedas. Vejam que aqui, vamos lá, aqui nós tivemos um engolfo de alta, que não foi engolfo porque ele voltou para dentro do token, porém ele não testou esse suporte aqui mais abaixo, que para mim é maravilhoso, tá? Temos um suporte aqui, ó, os indicadores MACD, histograma estocástico no semanal tão sobrecomprados e começam a virar para alta, tá? Espero que dê certo. Os indicadores virando para alta, falta só as médias virarem para alta. Um rompimento das médias ficaria maravilhoso. Baby Doge voltou para cima do suporte que eu tinha traçado aqui e falado com vocês anteriormente. Ele voltou para cima dos 12, o que para mim é maravilhoso. Essa região dos 12 para mim é uma região crítica, tá? E se ele partisse daqui, pelo menos para o topo histórico, ele daria uma valorização de... Ajustar agora o preço, pessoal, de 300%, vamos lá, vamos ajustar para ficar bem real, de 359% para o comprador, tá? Caso rompa um zero lá e dá mais de 1000%. Para o investidor de Baby Doge, no semanal começa a se desenhar uma reversão, mas no diário também começa a se desenhar uma reversão, tá? Tá testando a média de 100, ó. Esse teste da média de 100 vai dizer para você onde o preço tem que parar, tá vendo? Se começar a ter fechamentos de candle acima do 16, pessoal, vai ficar muito lindo para Baby Doge. Isso aqui vai se tornar um pivô de alta. E se ele se tornar um pivô de alta e eu puxar uma extensão de Fibonacci, esse fundo com esse topo, aí nós temos alvos lá no 30, alvo de Fibonacci do diário, ó. Tá com cara de quem vai iniciar de novo a reversão de tendência. A Baby Doge deu uma disparada na alta, testou o 21 lá, agora vem caindo, fazendo pullback. Maravilhoso, tá, pessoal? Para quem é investidor, quem gosta de Fibonacci, tá aí, ó. Pullbackzão de toda essa alta aqui, tá? Maravilhoso.
testou exatamente o 61,8 de fibra de toda essa queda aqui, de toda essa subida, perdão, testando 0,168 de fibra, se segurar aqui e projetar para cima, alvo de 100% de fibra lá no 30, tá? Baby Doge é uma criptomeme, pessoal. Tá? A usabilidade dela não é muito forte quanto as outras criptomoedas que tem projeto, mas para quem quer tentar fazer um dinheiro como fizeram, como eu fiz com Shiba Inu, é muito bom, tá, pessoal? Ah, eu quero tentar, Romário, eu vou fazer um dinheiro com a Baby Doge. É um ativo que você pode especular aí com pouco dinheiro, R$ 100, R$ 200 aí, tentar ganhar 2 mil, 3 mil, nada mais. Para quem gosta de operar mais pesado como eu, que tenho mais de US$ 1.000 em Baby Doge, é do meu perfil, tá? Eu gosto desses criptomemes e eu faço uma carteira de alto risco, para mim uma carteira de um risco menor, né? Que tudo tem risco aqui no mercado de criptomoedas, tá? Então essa é a minha análise para Baby Doge, uma análise muito positiva. Espero que o Bitcoin não caia mais hoje, lateralize. A Baby Doge lateralizando aqui, começar a fazer rompimentos acima do 16, fica maravilhoso. Vamos dar só uma olhadinha rapidinho no 4 horas, ó. 4 horas consolidado aqui dentro de um canalzão. Vamos ficar de olho aí para o investidor de Baby Doge que gosta de canal. Vamos ficar de olho aqui, ó, nesse canal aqui, ó. Enquanto estiver dentro desse canal, você sinta-se tranquilo, tá? Isso aqui parece ser uma bandeira de alta, tem cara de bandeira de alta, só falta reversão de tendência real aqui. MACD já tá querendo reverter, estocástico bugado. Nossa, MACD querendo reverter para alta, pode ser que ele cruze aqui agora. Um cruzamento do MACD pode dar uma explosão de preço para Baby Doge, pode ficar mais bonito o gráfico, tá? Para você que curtiu meu vídeo, curte as minhas análises, aproveita, deixa seu like, inscreva-se no canal, compartilhe esse vídeo. Seu like é muito importante para o crescimento do meu canal e lembre-se, não dou recomendação de compra nem de venda. Aquele abraço, galerinha, e fui!